Meio esquisito. Mas vamos lá. Você tá, vocês estão bem, pessoal? Tudo na paz, tudo na boa? Espero que sim. Desejo sempre que sim. Muita alegria vir aqui mais uma vez trazer mais um vídeo para vocês. O nosso 22º estudo dos chamados Os Anjos do Céu de Verônica Miles. Miles. Posso estar errado no nome dela. Então é da Verônica. O sobrenome a gente depois verifica, tá bom? É, que não tem muita informação, né? Mas tudo bem. É uma marcha que a gente vai fazer em tom de sol. De sol, não, de dó. E ela também é uma 2-2, tá? É, ela canta primeira e segunda linha, repete. E também ele tem essa pegadinha de ser de duas partes, né? A primeira parte assim, e depois a segunda estrofe canta assado. Então a gente vai aprender essa segunda estrofe de três maneiras, beleza? No acorde. Porque é tão simplesinho e uma hora quebrou a cabeça. Porque a primeira parte ela também ela deveria ser um pouco diferente. Mas para encaixar essa segunda parte, a gente tem que fazer um milagrezinho ali e juntar para cá, juntar para lá e deu certo. Então é bem simplesinho, né? O hino que você vai cantar, possivelmente você vai cantar mais de uma vez, né? Que ele é bem breve. Então você vai cantar uma vez e depois vai cantar de novo, certamente. Então fica ligado aí porque você pode fazer algumas variações de segunda parte, tá bom? Sempre agradecendo você que se inscreve no canal, que está aí comigo até o final dos vídeos. Muito importante, tô precisando de visualização. Então, se a galera que tivesse no canal aí, são mais de 1.000 aí, se pudesse ver 1 hora de vídeo por dia durante uma semana, meu amigo, vocês iam me ajudar tanto que vocês não têm ideia. São só 4 vídeos, né? Mas vamos lá. Quem puder me ajuda e vamos para cima. É bom sempre relembrar os vídeos anteriores, né? Pra gente poder tirar uma dúvida, enfim. Primeira e segunda linha dos acordes, né? Ai, pra você que não me conhece, meu nome é Fernando, sou criador desse canal, estudante de música, tá bom? A gente vai meio empolgado no início, mas é assim que funciona. Bom, aqui então nós vamos começar pela nosso acorde. Primeira linha, então, vou começar no Dó. Os anjos no céu, meti um solzão no céu, aqui estou chamando. Na segunda linha, continue no Dó, no Sol. Aqui estou chamando. Finalizei no Dó. Os anjos do céu, aqui estou chamando. Aí na segunda parte eu tenho Miguel, Gabriel, seres deste campo. Né? Então é que a gente vai fazer. Três tipos de final. De segundo caso, final não, de segunda parte. Eu botei, vai na descrição, você vai ver. Tem um, dois e três. Primeira opção. Eu botei um dó. Porque na segunda linha, a gente termina no dó. Eu tô vindo com o dó muito breve. E no Gel do Miguel, eu já vou ter que estar com o Lá menor montado, porque ele vai entrar no Gel. Miguel, Gabriel. E no El do Gabriel, vou pro Sol, tá? E se você olhar na descrição, você vai ver que tem as letras maiúsculas nos nomes, tá? Onde troca. É, eu tô meio que inovando. Pelo menos para dar uma indicação para vocês poderem não se perder, entendeu? Então, o que está em letra maiúscula ali é o ponto de troca, tá bom? Eu queria botar um tracinho embaixo, mas ainda não consegui achar o caminho melhor. E aí, na segunda parte, na segunda linha, tem o Seres esse comando, continuo no Sol e esse comando, e finaliza no Dó. Então, primeira opção é Lá menor, Sol. Aí eu tenho, na segunda opção, o Gel do Miguel, Dó. Eu tenho aqui Dó e Fá. Na linha de baixo, nos Seres, no Seri, eu já botei um Sol, por isso que eu tô com ele Fá bem breve, né? E já na sequência Sol e finalizando Dó. Seres é comum. Ouvir essa aí. Ó.
Pestanado também, para evitar essa troca meio brusca, né? Eu poderia também usar um dó embaixo, pestanado, só que aí a mão já mais fácil, ela já flui para outro canto, fazendo o dó mais natural, sem pestanado. E a terceira opção que eu botei para vocês é lá menor, ó. Eu botei um lá menor, botei um ré menor. O final é o mesmo, só seria este comando. Então eu passei para vocês as três opções aí de final de segunda parte, né, para vocês poderem estar aí bem inteirados aí, ter opções de trabalho, né, de estudo, fica legal. Esse Fá ficou incrível. Ele leva lá para cima num contraponto incrível, numa hora incrível que vai subir o hino, né? Bem bonito, é bem bonito. Então vale a pena aí você testar essas finaleiras aí, tá bom? Porque você vai cantar isso assim umas 2 vezes, certamente vai tocar isso 2 vezes, então vai ter que ter opção. Então você fica muito restrito, né, no sol e no dó. Meio chato. Vamos cantar ele? Começando então pelo sol, dózão, mizinho, sol solto. Solzinho, Lá, Sol de novo, Mi, Fá, Sol. Junção. Né? A segunda parte é Mi, é Lazinho. Mi, corda de cima, Fá, Sol solto, Dózão, Mi. Sou e o dó de novo. Bem simples da gente tocar, bem fácil da gente entender. Aquele hino para a gente estudar rapidinho e já passar para o próximo, tá? Não tem muito erro. É bem tranquilão, bem fácil da gente tocar, né? Você vê aí aquele pouco segredo. Tom de dó, bem facinho, beleza? E fica aquelas opções para vocês então das segundas partes, tá? A gente foi tirando aqui, foi vendo aqui que era melhor. E aí tinha muita coisa boa que eu falei, ah, vamos dividir com a galera, né? Vamos dividir, vamos botar mais um tempero nesse assunto aí e dar opção, né? Isso que é importante. Porque conhecendo a estrutura da música, é o que ela permite. Ela permite aquilo lá? Permite, né? Você vê que a gente tocou três tipos, três variações de finaleira de segunda parte e ela permitiu, né? Nas três a gente teve uma junção ali, tá bom? E é isso. Fica por aqui hoje, pessoal. Vocês fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Agradeço demais e imensamente você que se inscreve no canal, você que deixa seu gostinho, você que deixa aí o seu comentário, tá bom?
Estamos aceitando Pix, qualquer coisa, qualquer doação. Começo de ano está difícil, mas vamos seguindo com muita fé, com muita harmonia, com muita humildade, né, nesse nosso caminho. E vamos adquirir conhecimento para trazer mais conhecimento para vocês, tá bom? Pessoal, um forte abraço a todos, fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado.